para começar o dia em boa companhia, buscar notícias do PT. Tudo bem, buscando notícias do PT. Quarta-feira, 22 de junho. Você está ouvindo notícias do PT. Acordou sem tempo? A gente atualiza enquanto se desloca ou se exercita. Gilmar Tato, bom dia, secretário. Bom dia, Amanda. Bom dia a todos os ouvintes. Não gosta de almoçar sozinho? Olha quem pode convidar para estar com você. Eu tenho orgulho de passar para a história como o presidente que mais criou emprego. Bom dia a todos os companheiros e companheiras que estão aqui. Achou muita informação? Não se preocupe. Na sexta, a gente resume. Eu sou Thaís Ladeira e esse é o 13 Minutos, podcast semanal de notícias. PTCast, a voz do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Ouça pelo nosso site ou principais agregadores. Tinha certeza que esse dia chegaria. A verdade prevaleceu. Não importa a situação, a gente sempre toma partido da verdade. Assim, pautamos e somos pautados pela voz das ruas e das redes. Estamos presentes nos momentos de luto e nos momentos de luta. Sem deixar de transmitir a esperança. Esse sentimento que, apesar de qualquer análise, teima em tomar conta do coração dos brasileiros e das brasileiras. Daquelas que votam, das que se candidatam e das eleitas. Porque no Brasil da gente, todo mundo merece investimento. Para quem já é da casa, siga em sintonia com a gente. Para quem ainda não é, muito prazer. Fazemos parte da Rede Povo de Comunicação do PT. TV PT. Aqui brilha uma estrela. Terça-feira, 13 de dezembro de 2022, está no ar o Jornal PT Brasil com muita informação e luta popular na sua manhã. Um bom dia para você que está começando aí essa manhã com a gente pelo Facebook, na TV PT, pela TV PT no YouTube, pelo Facebook ou pela Rádio PT na web. Um ótimo dia para Márcia, para Lúcia, as nossas intérpretes que apresentam esse jornal em língua brasileira de sinais. Eu sou Amanda Guerra e eu falo com você ao vivo do estúdio da Rede Povo de Comunicação, do PT. A gente já começa a edição de hoje com mais uma vitória da democracia, que é a notícia da diplomação do presidente Lula pela terceira vez aí como presidente da República, né? Que aconteceu na tarde dessa segunda-feira. Quem aqui acompanhou a nossa transmissão aqui pela TV PT? Tinha bastante gente aqui acompanhando ao vivo a diplomação do presidente ontem. Eu estava acompanhando, eu vi que estava todo mundo em peso. E essa etapa, pessoal, confirma, encerra o processo eleitoral e habilita o Lula a tomar posse no dia 1º de janeiro, né? Aquela festa da posse, ela é realmente uma festa, porque ontem a diplomação já conferiu a ele esse título de presidente da República. E Lula e Alckmin receberam os diplomas das mãos do presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Alexandre de Moraes. Na minha primeira diplomação, em 2002, lembrei da ousadia do povo brasileiro em conceder para alguém tantas vezes questionado por não ter diploma universitário, o diploma. Eu quero pedir desculpas a vocês pela emoção, porque quem passou o que eu passei
fez nesses últimos anos está aqui agora é a certeza de que Deus existe e de que o povo brasileiro é maior do que qualquer pessoa que tentava habitar nesse país. Eu sei o quanto custou, não apenas a mim, quanto custou ao povo brasileiro essa espera para que a gente pudesse reconquistar a democracia nesse país. Reafirmo hoje que farei todos os esforços para, juntamente com meu querido companheiro Geraldo Alckmin, cumprir o compromisso que assumi não apenas durante a campanha. Lula também fez um agradecimento ao TSE por ter garantido as eleições no Brasil, mesmo diante de tantas ameaças à democracia. E dedicou o diploma de presidente da República ao povo brasileiro que o elegeu. Em primeiro lugar, quero agradecer ao povo brasileiro pela honra de presidir pela terceira vez do Brasil. Quero destacar a coragem do Supremo Tribunal Federal, do Tribunal Superior Eleitoral, que enfrentaram toda sorte de ofensas, ameaças e agressões para fazer valer a soberania do voto popular. Reafirmo hoje que farei todos os esforços para, juntamente com meu querido companheiro Geraldo Alckmin, cumprir o compromisso que assumi não apenas durante a campanha, mas ao longo de toda uma vida, fazer do Brasil um país mais desenvolvido e mais justo, com a garantia de dignidade e qualidade de vida para todos os brasileiros, sobretudo para as pessoas mais necessitadas. Quero dizer que muito mais que a cerimônia de diplomação de um presidente eleito, essa é a celebração da verdadeira democracia. Democracia é ter alimentação de qualidade, é ter emprego, saúde, educação, segurança e moradia. É com o compromisso de construir um verdadeiro Estado democrático, garantir a normalidade institucional e lutar contra todas as formas de injustiça que recebo pela terceira vez o diploma de presidente eleito do Brasil em nome da liberdade, da dignidade e da felicidade do povo brasileiro. Que esse diploma que eu recebi não é um diploma do Lula presidente, é um diploma de uma parcela significativa do povo que reconquistou o direito de viver em democracia nesse país. Vocês ganharam esse diploma. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais da diplomação e vai encerrar também o Jornal de Hoje com a íntegra do discurso do presidente Lula, se você perdeu ontem. Continua com a gente que a gente vai exibir mais uma vez aqui. Hoje no Jornal PT Brasil, a secretária nacional de juventude do partido, Nádia Garcia, vai comentar o diagnóstico do grupo técnico, né, que tratou da área na transição de governo. A gente vai falar também sobre os atos terroristas promovidos por bolsonaristas na noite dessa segunda-feira aqui em Brasília. Vocês devem ter acompanhado, né? Vandalismo, terrorismo mesmo, as pessoas apavoradas no centro da cidade ali e também a tentativa de invasão da sede da Polícia Federal. O líder do PT, na Câmara, Reginaldo Lopes, também é nosso convidado. Ele vai fazer um balanço sobre a atuação da bancada neste ano de 2022, né? Muitos avanços, o impedimento de vários retrocessos, então a nossa aguerrida bancada trabalhou bastante, a gente vai fazer um balanço desse trabalho ao longo do ano hoje. E o Fernando Brasil vai falar da política de destruição dos direitos humanos sob o governo Bolsonaro, né? Ele expôs, assim, o que já está mais que provado é que esse governo expôs os brasileiros à morte, que isso é a conclusão dos trabalhos do Grupo Técnico de Direitos Humanos da Transição de Governo. Então a gente comenta isso daqui a pouquinho já com o Fernando Brasil. E agora eu vou falar sobre o que aconteceu na noite dessa segunda-feira, né? Quando terroristas bolsonaristas tentaram invadir o prédio da Polícia Federal e incendiaram carros e ônibus no centro da capital federal. Os atos começaram após a prisão de um indígena em razão da participação em atos antidemocráticos. A prisão dele foi determinada nesta segunda-feira pelo Supremo Tribunal Federal e atendeu a um pedido da Procuradoria-Geral da República. O futuro ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino, e Andrei Rodrigues, chefe da segurança do presidente Lula, concederam entrevista coletiva já no final da noite de ontem para falar sobre essa situação da segurança aqui no Distrito Federal.
Nós estamos aqui para, em primeiro lugar, emitir uma mensagem de tranquilidade acerca do principal. A diplomação presidencial ocorreu hoje, como manda a lei, sem nenhum tipo de obstáculo, sem nenhum tipo de ocorrência. Portanto, o presidente Lula, hoje, oficialmente, foi diplomado, está apto, portanto, a exercer o seu cargo a partir do dia 1º de janeiro. E houve uma plena integração entre o trabalho da Polícia Federal, do governo do Distrito Federal e as forças de segurança do Poder Judiciário. Nós tivemos o cumprimento de uma ordem judicial em relação a um caso desses manifestantes que confundem a liberdade de expressão com o cometimento de crimes. E esta confusão, de uma vez por todas, tem que cessar. Infelizmente, o cumprimento dessa ordem judicial resultou em mais atos de violência. E nós estamos aqui para consignar o fundamental. Em primeiro lugar, as medidas de responsabilização já adotadas, as que foram adotadas hoje e as que serão adotadas a partir de amanhã, irão prosseguir. Não há hipótese. Não há hipótese. As medidas de responsabilização já adotadas, as que foram adotadas hoje e as que serão adotadas doravante, irão prosseguir. Não há nenhuma hipótese de haver passos atrás na garantia da lei, da ordem pública, em razão de violência. O Estado Democrático de Direito tem mais do que o direito, tem o dever de agir. Primeira mensagem, portanto, é esta. Estamos tranquilos, porém, com firmeza em um caminho de defesa da lei. A segunda mensagem, que vai ser detalhada pelo delegado Andrei, diz respeito ao fato de, infelizmente, há pessoas que se ocupem de criar histórias fantasiosas e difundi-las em relação à integridade e à segurança do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. A segunda mensagem: em nenhum momento o presidente Lula foi exposto a qualquer risco. O presidente Lula, nesse momento, está em absoluta segurança e assim prosseguirá até o momento da posse e até, portanto, o pleno exercício das suas funções. Vários parlamentares do PT também se manifestaram nas redes sociais contra os atos de vandalismo cometidos pelos bolsonaristas, né? A deputada federal Érica Cocai, do PT do Distrito Federal, tuitou: "Bolsonaristas espalham terror no centro de Brasília. Preciso ação enérgica contra os atos terroristas. Os golpistas precisam ser tratados com o rigor da lei." O senador Humberto Costa, do PT de Pernambuco, escreveu também: "Os atos terroristas que ocorrem nesta noite em Brasília mostram a quantidade de criminosos que há disfarçados de patriotas. Merecem ser combatidos com rigor e responder na justiça pelos crimes praticados." E o deputado federal Alexandre Padilha, do PT de São Paulo, também se manifestou pelo Twitter. Ele disse: "Bolsonaristas estão tentando invadir a Polícia Federal, ateando fogo em veículos e depredando Brasília. Nada disso surpreende. Bolsonaro está há 4 anos comandando uma escalada de ódio com fins golpistas. Esses atos terroristas não impedirão que seja consumada a vontade do povo de ver Lula presidente." É isso, gente. Deixa aí suas mensagens também no chat Democracia, que já está aberto. Quem recebeu o vídeo, quem quiser comentar essa situação, que é realmente assustadora, mais assustadora ainda, a paralisia do governo do Distrito Federal em conter esses atos, né? A gente viu que são
pequenos grupinhos ali de golpistas, mas a polícia, enfim, não consegue detê-los. É, ou fica aí esse mistério no ar e a gente cobra isso aí do governador Ibanez aqui no Distrito Federal. E a gente começa conversando com o editor do portal do PT Nacional, Fernando Brasil, que vai falar sobre como os ataques aos direitos humanos de Bolsonaro resultaram em uma ameaça à vida dos brasileiros. Bom dia para você, Fernando. Bom dia, Amanda. Bom dia para a Márcia. Bom dia para a Lúcia. Um bom dia para todos que nos assistem agora e que ontem acompanharam aí aquela emocionante cerimônia de diplomação do presidente Lula. Né? Eu assisti também e a nossa audiência estava bem grande. Tava, o pessoal estava aqui em peso e todo mundo muito emocionado. A gente tentava deixar uma mensagem ali no chat, ele desaparecia. Foi realmente muito animado ontem. E a esperança voltando, né, Fernando? Porque a gente tem aqui denunciado esses quadros, essa situação que é muito assustadora, né? Ontem, por exemplo, o site do PT repercutiu essa matéria do gabinete de transição, mostrando como a política deliberada de ataque, né, de afronta aos direitos universais, colocou em risco a vida da população mais vulnerável durante esses últimos 4 anos. E eu queria que você comentasse para a gente o que, que o Grupo Técnico de Direitos Humanos apresentou aí a partir desse relatório do diagnóstico. Zé, Amanda, o GT de Direitos Humanos constatou que a corrosão por dentro das estruturas da Política Nacional de Direitos Humanos, de fato, expôs os brasileiros à morte, na medida em que essa política deixou de proteger as pessoas mais necessitadas em vários segmentos, né? Das crianças até adolescentes, até os idosos, as mulheres, as pessoas com deficiência e por aí vai. Como foi que Bolsonaro operou esses ataques? Mais uma vez, cortando o orçamento ou simplesmente não executando aquilo que estava previsto para o Ministério da Mulher, da Família, Direitos Humanos, e acabando, obviamente, com políticas da pasta. Segundo uma investigação do Ministério Público de 2020, no auge da pandemia ali, o Ministério executou apenas 44% do orçamento reservado e o grupo de trabalho já acionou o Tribunal de Contas da União para que analise esse caso. Além disso, a pasta, sob a orientação de Damares Alves, se tornou um verdadeiro epicentro do autoritarismo bolsonarista, copiando, inclusive, o que há de pior do extremismo e do fascismo mundial, de acordo com os coordenadores do GT, em especial Silvio de Almeida. E a pasta também atuou principalmente para espalhar desinformação e estimular o ódio na sociedade de modo geral. Segundo a ex-ministra e deputada federal Maria do Rosário, que também é coordenadora do GT, o governo usou a pasta para rasgar a Constituição, que determina, né, que os direitos universais sejam respeitados e garantidos a todos os brasileiros, e atuou ali para desmontar os colegiados de participação social. A deputada mostrou que Bolsonaro revogou 21 colegiados, alterou 37 e extinguiu outros 14 por meio de decretos e portarias. 13 dos colegiados estão na área dos direitos humanos. Um dos colegiados extintos, por exemplo, foi o que cuida da população de rua. Para se ter uma ideia do que isso significa, na administração de Bolsonaro, o país ganhou 220 mil pessoas moradores de rua, entre elas crianças, várias crianças. A deputada citou ainda como um exemplo da crueldade de Bolsonaro o Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, o CONANDA, que hoje opera por causa de uma liminar. O CONANDA é responsável pelo Fundo Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, que apesar de ter 113 milhões de reais na sua conta, só recebeu autorização para gastar 10 milhões. Então, a coisa é realmente deliberada, é um ato de crueldade para com os direitos humanos, Amanda. É isso, como a gente estava conversando também com o GT das Mulheres, né? Precisa desmistificar essa história de incompetência. É um projeto, né? Eles agiram de forma deliberada. E como se não bastasse esse desmonte aí e a não execução orçamentária, o GT também descobriu contratos suspeitos no Ministério. Como é que foi isso? É exatamente isso, Amanda. Com o Bolsonaro é assim, né? Não basta destruir as políticas, bagunçar o orçamento também, é preciso gastar dinheiro com coisas que não têm nada a ver com a área de direitos humanos. Como, por exemplo, foi o que o GT descobriu, que houve a compra de bebedouros
E pasmem vocês, o aluguel mensal de guindastes, que custaram nada menos do que 172 milhões de reais. Ou seja, você tem ali programas dentro da pasta que não recebem dinheiro, e do outro lado, o governo gastando uma dinheirama com esses itens aí que a gente não sabe para quê, né? Só o aluguel do guindaste custa 6 milhões de reais por mês. Então, segundo a Transição, a empresa de bebedouros que foi contratada funciona no Gama, uma cidade satélite de Brasília, e tem como sócio majoritário um motorista de cargas e de pessoas. O TCU também foi acionado para investigar o porquê dessas operações, o porquê dessas compras, aí, qual o motivo que a pasta teria para gastar esse dinheiro com isso, né? E é bom lembrar que o orçamento do Ministério, mais uma vez, foi estraçalhado por Bolsonaro. Para você ter uma ideia, em 2015, quando a presidenta Dilma estava no cargo, a Secretaria de Direitos Humanos teve uma verba de 1,1 bilhão de reais. Isso tem quase 8 anos. Esses recursos, esse ano os recursos não passaram de 330 milhões, que dá mais ou menos aí um terço do orçamento, de como eu falei, de quase 8 anos atrás. E para o ano que vem, o volume previsto é ainda menor do que o desse ano, que é de apenas de 326 milhões de reais. É óbvio que esse orçamento todo vai ter de ser recomposto, vai ter de ser revisto, né? Nesse sentido aí, a PEC do Bolsa Família será fundamental para criar esse novo espaço orçamentário, porque o novo governo Lula terá de reconstruir esses conselhos nacionais extintos ou esvaziados, né? Como, por exemplo, o Conselho dos Direitos das Pessoas com Deficiência, o Conselho do Idoso, né? O Conselho de Combate à Discriminação e à Promoção dos Direitos de LGBT, das comunidades LGBT+, e da erradicação do trabalho escravo, mano. É isso. E no sábado, né, Fernando, foi comemorado o Dia Internacional dos Direitos Humanos, quando essas denúncias todas vieram à tona também. E aí, depois de 4 anos do governo Bolsonaro, o Brasil de hoje, né, no Brasil de hoje, a data vai servir aí como um alerta sobre os efeitos, né, dessa política que mais violenta os direitos fundamentais, não é isso? Exatamente, Amanda. Junto com o orçamento, há todo um ambiente de violação dos direitos humanos que deve ser enfrentado pelo próximo governo, né? Isso, como você lembrou aí, no sábado foi comemorado o Dia Internacional dos Direitos Humanos. São 74 anos desde a Declaração Universal dos Direitos Humanos, né? O esforço pioneiro ali da comunidade internacional na direção de um mundo de paz e multilateral. Por isso mesmo, né, seria até irônico, né, se não fosse trágico que a gente tenha essa constatação desse ambiente de destruição na área de direitos humanos hoje no Brasil. Ou seja, não há muita coisa para comemorar, né? Aliás, não há nada a comemorar. O país retrocedeu décadas em apenas 4 anos com Bolsonaro. E aí explodiram esses casos de violência contra minorias, né, contra o racismo, com o racismo, casos de racismo, né, casos de LGBT, quem há mais fobia, feminicídio, ataques aos povos indígenas, as mulheres, né, sem contar a política de ódio contra qualquer comunidade que seja diferente, comentada diariamente nas redes sociais. Na sexta-feira, antes da comemoração, as Nações Unidas divulgaram um comunicado alertando, entre outras coisas, para a escalada da intolerância e de como isso afeta os direitos humanos diretamente no mundo. Segundo o novo chefe da ONU para os Direitos Humanos, o Volker Türk, é um austríaco, o discurso de ódio, inclusive em ambientes digitais não regulamentados, está levando mais retrocesso de direitos, como a igualdade de gênero, que na avaliação dele sofreu um duro golpe nos últimos anos no mundo. Em uma coletiva de imprensa, o Turk também fez, inclusive, uma referência ao Brasil, sugerindo um período pós-Bolsonaro, onde deve prevalecer a renovação do que ele chama de um contrato social entre o povo e as instituições que deveriam servir a população. E aí, claro, fazendo uma referência muito sutil ao Bolsonaro, porque ele não citou o nome dele, né, segundo o colunista do UOL, Jamil Chad, que acompanhou essa coletiva. Também é importante destacar que o Alto Comissariado das Nações Unidas, sob o comando de Michelle Bachelet, alertou em meados do ano para o quadro de desrespeito a ordem democrática constitucional no Brasil e que o processo eleitoral deveria acontecer no país
com respeito máximo às instituições e à democracia. E aí, esse foi mais um discreto alerta sobre o golpismo escancarado de Bolsonaro. E, aliás, nesse mesmo tom aí, o presidente eleito Lula também se referiu ontem, durante a diplomação dele, a essas ameaças constantes da extrema-direita e do fascismo, não só no Brasil, mas no mundo, né? E quando ele falou ontem na diplomação, ele reafirmou o compromisso em defender até o fim o livre acesso à informação de qualidade, sem mentiras, sem manipulações que levam aí ao ódio e à violência política, né? E o resultado é esse que a gente viu ontem, Brasília sendo atacada por terroristas, porque não tem outro nome para se colocar, né? E são pessoas que estão sim violando, além do patrimônio público, estão violando os direitos humanos, porque você está colocando em risco a vida de pessoas ali que, inclusive, utilizam o transporte público para ir para suas casas. Então, essa é mais uma demonstração aí do Lula ontem falando sobre isso, da sua ampla compreensão de como esses temas estão todos interligados, né? Democracia, direitos humanos, são temas que estão ali, caminham juntos, né? E ele tem essa compreensão e tem a compreensão de que vai ser preciso um esforço muito grande da próxima Secretaria de Direitos Humanos, né? Eu não sei como é que vai ser a denominação da sigla aí no próximo governo, mas para reverter essa política sistemática de Bolsonaro de estímulo ao ódio, à violência, né? De ataque ao diferente, né? Aquele que pensa diferente, de ataque às forças progressistas, né? E voltar a restabelecer a democracia como um instrumento garantidor dos direitos que estão assegurados na nossa Constituição, mano. Então vai ter muito trabalho para ser feito aí, e ontem a gente viu uma demonstração disso aqui na capital federal. Com certeza. Ontem quem estava aqui na cidade entendeu que isso não pode escalar, né? Isso tem que ser contido, os limites têm que ser impostos agora. Obrigada, Fernando, pela sua contribuição, pela sua participação com a gente. A gente se vê amanhã de novo. É isso aí, Amanda. A gente se encontra amanhã. Bom dia, bom trabalho para todo mundo aí. Bom dia, bom trabalho. Esta e outras notícias você acompanha diariamente no nosso portal na web pt.org.br, que além de ser o portal de notícias do partido, também é a porta de entrada aí para toda a Rede Povo de comunicação. É desse jeito que você se conecta da melhor maneira com a gente. Passe logo pela manhã ali por pt.org.br e visite todos os nossos canais. Para você que ainda não sabe, a gente tem o rádio, né? A gente tem a TV, tem o portal de notícias, tem as redes sociais. Em todas as redes sociais o partido está presente como @PTBrasil. Fique sempre conectado com a gente, como o Luiz Pereira, que dá bom dia aqui para a gente, o José Alexandre Schwingel, que está falando lá de Sapucaia do Sul, Alberto Quirone falando de Roraima também, Fernando Carvalho dando bom dia de São Paulo. A Vera também falando de São Paulo aqui com a gente, super emocionada aqui com o discurso do Lula, e também arrasada, né, com esses atos extremistas aí, foi realmente chocante. Aqui também tem com a gente o Célio Santos falando de Buriticupu, no Maranhão, olha aí que legal. O Roberto Lopes Leal falando de Caibaté, no Rio Grande do Sul. Vera Cubas, lá em Porto Alegre. A moça política, que bom esse seu nome aqui no YouTube, moça política, bom dia. Hilton Nicolau, o Livramento também, um ótimo nome aqui. Maura Girassol também com a gente. Almir Cordeiro, a Jovizinha tá aqui. Até quando essa baderna terrorista bolsonarista vai continuar? É a pergunta dela. Com certeza precisamos cobrar das autoridades, não é verdade? Bom dia aqui também para Zenoque Barros, também falando lá de Edson Lobão. Não, ele está dando bom dia para o governador Edson Lobão, maravilha, lá do Maranhão. A Laide Carneiro, bom dia da Bahia, olha aí. Jorgelina também está aqui com a gente, Jorgelina Flozina. Charles também, lá de Belo Horizonte, não, de Horizonte, no Ceará. Juraci Moreira,
Mariazinha Rodrigues de Souza Braga também aqui, dando os parabéns para o presidente Lula pela diplomação. Vera Ali, Pastora Gomes, olha aqui com a gente também, Daniel, Cláudio Firmo da Costa, Pedro Bicudo, Vera Ali, Luiz Pereira, bom dia para todo mundo que está aqui com a gente. Eu vou chamar um break bem rapidinho, porque a gente hoje tem convidada no estúdio, você fica aí para acompanhar a nossa entrevista. Tudo muito caro, né, Dona Maria? Caro demais, minha filha. Sem vaga na escola, Jadiel? Só ano que vem. Nada de trabalho, seu Narciso? Vida difícil? Tá a fim de mudar? Nossos problemas são diferentes, mas são os nossos problemas. Por isso, é hora de unir forças e formar na sua cidade, no seu bairro ou comunidade, um comitê popular de luta, vinculado ao Partido dos Trabalhadores. Juntos, temos o poder de mudar as coisas para melhor. Venha mostrar a todos que não andamos sozinhos. Comitê Popular de Luta do PT. Acesse nossas redes sociais. Você faz a diferença. Voltamos agora e a gente vai conversar ao vivo aqui no estúdio com a secretária nacional de Juventude do PT, Nádia Garcia, que também integra o Grupo Técnico da Juventude na transição de governo. Bem-vinda. Que bom que você está aqui com a gente. Muito obrigada. Muito feliz de poder estar aqui hoje falando um pouco para essa galera que nos acompanha todos os dias aqui pelo Jornal Brasil, sobre a transição, principalmente sobre a juventude nessa transição. Nádia, eu queria começar, antes da gente falar do diagnóstico e tudo, queria uma opinião sua, por que é tão importante, por que o novo governo do presidente Lula destinou um grupo técnico para o tema da juventude depois desses 4 anos de governo Bolsonaro? A gente tem, nesse momento no Brasil, a maior juventude da história. Temos mais de 47 milhões de jovens que foram diretamente afetados, diretamente tiveram seus direitos diretamente sendo surrupiados pelo governo Bolsonaro, porque o Bolsonaro sempre viu a juventude como uma inimiga, sempre viu os jovens mais como uma mão de obra barata do que, de fato, um investimento. Então, a gente perdeu direitos na educação, nós perdemos direitos na participação social, nós perdemos direitos quando foi aprovada a nova lei de aposentadoria, nós perdemos direitos com a reforma trabalhista, e essa juventude precisa agora ter perspectiva de futuro. A juventude foi um grande investimento prioritário dos nossos governos do PT, não só com os projetos e programas que nos colocavam dentro da universidade, enquanto juventude periférica, juventude negra, jovens mulheres, juventude LGBT, mas também como quem mais teve benefícios, quem mais conseguiu aproveitar essa grande abertura de mercado de trabalho. Jovens que nunca pensaram em ocupar cargos, altas empresas, ou conseguir abrir suas empresas, serem empresários, conseguiram conquistar esses feitos nos nossos governos, porque os governos do presidente Lula e do presidente Dilma investiram muito numa abertura de mercado de trabalho que conseguisse beneficiar também a juventude brasileira. E tudo isso nos foi tirado por um presidente que escolheu a juventude como inimiga, que escolheu a juventude como, para além de inimiga, como objeto principal das suas malfeituras junto com as mulheres, junto com o povo negro. E por isso o presidente Lula teve esse cuidado de construir um GT para pensar o Brasil do futuro com essa juventude que vai construir o futuro. Com certeza, que foi uma parcela também, que você falou, a maior juventude que a gente já teve, mas que sofreu muito, né? Sem acesso à educação, sem acesso ao trabalho. Aí eu queria te fazer 2 perguntas em uma. Como é que foi, o que restou aí, qual é o panorama da situação atual, né, para a juventude, e se isso deixou vocês surpresos ou vocês já esperaram, ou além das expectativas que vocês já sabiam do que encontrar, vocês conseguiram ainda se surpreender?
Incrivelmente, Bolsonaro sempre consegue nos surpreender negativamente, né? A gente sabia que o cenário era de terra arrasada nos direitos da juventude. Nós sabíamos que nos últimos 4 anos, tudo que foi destruído, tudo que foi paralisado dentro da Secretaria Nacional de Juventude ou dos outros espaços que afetam diretamente a juventude, demoraria anos para ser reconstruído ou talvez sequer a gente conseguisse voltar a isso. Mas quando a gente construiu esse GT, foi atrás dos dados, foi pesquisar de fato, ou foi ter acesso a pesquisas que já vêm sendo feitas por parceiros da juventude no país, a gente se surpreendeu totalmente. O que nós temos hoje é uma Secretaria Nacional de Juventude que não produz nenhuma política pública de juventude, que não consegue dialogar com nenhuma juventude. Nós tivemos mais de 93% do fundo da Secretaria Nacional de Juventude retirado. Então, não tem fundo para fazer programa, não tem fundo para emitir ID jovem, nós não temos fundo para que no próximo ano se consiga realizar o Enem. Nós não temos fundo para que as escolas consigam ser reformadas no próximo ano. Todo o dinheiro que o Bolsonaro destinou no próximo orçamento para compra de ônibus escolares, não dá para comprar um ônibus para uma cidade sequer. Então, a gente foi totalmente surpreendido negativamente, as políticas públicas foram destruídas, a estrutura da Secretaria Nacional de Juventude foi totalmente destruída. Hoje ela não conta com 15 cargos, por exemplo. Então, não tem 15 pessoas trabalhando dentro daquele espaço para poder entregar uma política pública de juventude que seja, de fato, espaço ou objeto de construção de sonhos, que é o que faz a política de juventude. A política de juventude pega os sonhos dos jovens brasileiros e transforma esses sonhos em realidade. Isso é impossível de se fazer quando você não tem estrutura. Não que esse governo queira fazer alguma coisa nesse sentido, mas se entrasse lá algum jovem que quisesse de fato fazer, ele não teria como, porque a estrutura que o governo Bolsonaro, ou o desgoverno Bolsonaro, entregou para as juventudes brasileiras é de total arrasamento, destruição, e com certeza isso não é algo fora do que é o plano deles político, né? Isso é programa. Ele destrói as políticas de juventude para que essa juventude seja mão de obra barata no futuro, onde só os ricos e poderosos consigam ganhar dinheiro. O que ele já falou, né? Que fazer universidade deveria parar de ser sonho, isso é desejo que não deveria se realizar. Ele já falou várias vezes que isso, na verdade, não deveria ser o foco, né, da juventude brasileira, que os jovens deveriam fazer um curso técnico, terminar o ensino médio e trabalhar em qualquer emprego sem direitos trabalhistas, já que ele fez questão de retirar a maioria, e assim seguir suas vidas sem poder realizar o sonho de fazer uma universidade, de fazer um mestrado e doutorado, e assim mudar a sua realidade, a da sua família, a da sua comunidade, do seu território. Porque quando você investe num jovem, dando a ele educação, emprego, dando a ele oportunidades, não é só a vida dele que muda. É a vida da sua família, é a vida da sua comunidade, é a vida do seu território. Porque se você investe num jovem de quebrada, a quebrada inteira se transforma. Se você investe num jovem do campo, toda aquela região se transforma. Porque é isso que a gente faz, a gente nunca carrega sozinho, né? Você devolve o seu grande sonho, você devolve o que você trouxe para sua quebrada, você devolve o que você construiu para o seu espaço. E é lógico que não é isso que eles querem. Eles querem que o Brasil continue sendo dos ricos e poderosos e que os espaços que eles apenas ocupam sejam espaços de produção, de perspectiva, de sonhos e realização dos maiores desejos que você tem na juventude, na adolescência, que é o que vai guiar, né, a sua vida. E é um projeto mesmo que o Paulo Guedes falou, que a universidade não é para todo mundo. Exato. Né? Ele quis dizer que era para quem tinha dinheiro, para quem podia só estudar, né? E voltar para casa dos pais. Então, para o jovem pobre não sobrou nada para se sonhar, né? E eu queria que, além desses apontamentos aí que vocês fizeram do diagnóstico, também tem recomendações para o próximo governo Lula. Eu queria que você apontasse para a gente as medidas mais emergenciais, né, para um novo governo, para poder reconstruir essas políticas voltadas para a juventude. A gente fez alguns apontamentos, tanto de necessidades do que retomar e principalmente do que nós podemos pensar daqui para frente, né? Primeiro, é essencial que a gente consiga trazer esse fundo que foi retirado.
construir uma Secretaria Nacional de Juventude sem fundo para que ela consiga trabalhar não dá. Então, esses 93% de fundo que foram retirados precisam voltar. Esse dinheiro precisa voltar para a Secretaria Nacional de Juventude para a gente conseguir entregar a política pública. Nós precisamos voltar com os grandes projetos e programas que transformaram a realidade e a vida dos jovens brasileiros e principalmente aqueles que salvaram as vidas dos jovens brasileiros, como o Juventude Viva, um projeto focado principalmente na juventude negra e periférica, que salvou tantas vidas de jovens negros que conseguiram não ir pela criminalidade, não ser mortos pelo Estado e sim construir uma perspectiva de vida, de saúde, de futuro, que era graças à construção do movimento negro junto com o movimento de juventude que teve o projeto Juventude Viva. Nós queremos reorganizar o ProJovem, que foi também destruído pelo MEC atual, um projeto que traz para a juventude perspectiva de uma formação não só acadêmica, mas também técnica. Os programas como o ProUni são prioridade para a gente, o ID Jovem, que nos nossos governos fez tantos jovens brasileiros sonharem em conseguir andar de avião para conhecer o seu próprio país, ter uma passagem de ônibus para poder fazer turismo não só para estudo, mas também para lazer, que é um direito da juventude, e assim movimentar a economia brasileira com os jovens girando o nosso país e conhecendo as maravilhas que tem no Brasil. Nós queremos trazer de volta os projetos que trouxeram perspectiva de futuro para essa juventude, mas principalmente a ideia de poder construir para o povo brasileiro, principalmente para a juventude brasileira, a perspectiva de que pode sim entrar dentro de uma universidade, conseguir um bom trabalho, e esse bom trabalho vai te trazer perspectivas de um futuro melhor. Então, a gente aponta também a importância de trabalhar em cima de uma revogação ou de uma nova ideia da reforma trabalhista, da reforma da Previdência. A gente aponta para o presidente Lula a necessidade de abrir o mercado de trabalho para essa juventude, de pensar nos jovens que querem ser empresários, empreendedores, porque essa é uma grande parcela da juventude hoje. Pensar nessa juventude que hoje trabalha de entregador, essa juventude que está trampando no iFood, que está trampando na Uber, como é que a gente consegue organizar sindicalmente, no mercado de trabalho, com direitos trabalhistas, toda essa população que é de maioria jovem que trabalha nesses lugares e, principalmente, como é que a gente traz perspectiva de futuro para essa juventude. Tudo isso e mais muita coisa está no relatório que a gente entregou no domingo. Maravilha, Nádia. Eu vou agradecer muito aqui a sua participação. Estava faltando esse GT de juventude aqui com a gente, que era um tema que a gente queria abordar faz tempo. E eu já deixo esse espaço aqui à disposição do GT também, para vocês voltarem sempre que quiserem, trazer novos temas, porque o nosso tempo é curto, tem que vir várias vezes, tá? Então, eu te convido, inclusive, para vir aqui no estúdio falar com a gente. Obrigada. Muito obrigada, Amanda. Muito obrigada, galera da TV PT. A juventude está sempre à disposição de vir aqui, de falar um pouquinho com vocês. Sigam a Juventude do PT nas redes sociais, @JPTNacional, que a gente fala muito sobre o que está acontecendo lá também. E ficamos muito honrados com o convite. Só chamar que a gente vem, chama que a gente cola. Maravilha, já vou repetir, @JPTNacional, para você seguir aí essa super secretaria da Juventude do PT nas redes sociais. A gente vai para um rápido break de novo e eu já volto com mais Jornal PT Brasil. Você já conhece a Casa 13? É a plataforma de apoio à comunicação da militância petista de todo o Brasil. Só ela traz o gerador de materiais, para você criar conteúdos personalizados para as redes. Para acessar, basta se cadastrar ou entrar com seu login e senha. Agora, é só decidir o tipo de peça que você quer montar, o tema, colocar uma foto e escolher a diagramação. Seu conteúdo exclusivo está pronto para você brilhar. A Casa 13 tem também a área de downloads. São cards, jingles, logomarcas, materiais para imprimir, stories para Instagram e vídeos. E se você quiser conhecer melhor o legado do Partido dos Trabalhadores, vai lá em PT nos municípios. Basta escolher o estado e o município e ver as realizações dos governos Lula e Dilma cidade por cidade. Ah, na Casa 13 você também encontra informações e notícias exclusivas para ficar por dentro de tudo que o PT tem feito de bom pelo país. Só não esquece de atualizar o seu cadastro. Assim, o PT pode entrar em contato e você fica por dentro de todas as novidades. Casa 13. Conteúdo exclusivo e informações em primeira mão para você. Já voltamos aqui com o nosso jornal. Deixa eu só falar mais um pouquinho aqui com vocês. O Cláudio Firmo da Costa
que está aqui com a gente também, Luiz Pereira também, elogiando aqui o trabalho da TV PT e do Jornal PT Brasil, Silvia Noleto também aqui com a gente, muito bom ter vocês, Clécio Dornelas, dando bom dia aqui para o deputado, a gente já vai chamar essa entrevista, já convida todo mundo que quer saber um pouquinho desse balanço também do PT na Câmara, Graça Mendes comentando aqui, indignada também, essas manifestações criminosas são assustadoras e preocupantes, essas pessoas deverão ser punidas, né? Eu já imagino, acredito que Lula já imaginava o quão difícil seria governar, mas seguiu em amor e venceu. Josi Negreiros aqui também comentando uma entrevista que ela assistiu com Marcelo Shoa, que já esteve aqui na nossa programação, né? Comentando muita maldade e destruição, repercutindo aqui essa fala da Nádia também, né? Foi em todas as áreas, sem dúvida alguma. Direitos humanos, fundamental aí para fortalecer a democracia. Muita gente deixando também sugestões aqui para a juventude, né? Na questão da formação e também outras coisas que precisam ser revogadas, né? Teto de gastos. Investir aqui em cultura e turismo, né, como gerador de emprego e também empregar e absorver essa juventude que está ávida, né, por formação, por trabalho, por oportunidade. Aqui, ó, fortalecimento também dos institutos de tecnologia, das universidades. Continuem comentando porque a gente vai partir aqui para mais uma entrevista. A gente conversa agora com o líder do PT na Câmara, deputado federal Reginaldo Lopes. Bom dia, líder. Bem-vindo mais uma vez ao Jornal PT Brasil. Bom dia, Amanda. Bom dia a todos, né, que nos acompanha pela internet. É isso, deputado, 2022 foi um ano super desafiador para o país, né? A gente está aí no dia 13 de dezembro e ainda tem coisa acontecendo. É o último ano desse desgoverno do Bolsonaro, eleições difíceis, muita resistência, né? E a bancada do PT se destacou por evitar retrocessos aí dentro das duas casas. Eu gostaria que o senhor fizesse um balanço desse ano na Câmara, começando aí pela defesa da educação. Então, Amanda, foram 4 anos, né, de muita resistência e acredito que a nossa bancada contribuiu muito para essa travessia, né, durante esses 4 anos. Evitamos aí inúmeros retrocessos e hoje nós temos uma enorme tarefa evidente que é viabilizar agora no final dessa legislatura, no final do ano, o orçamento de 2023. Então, nesse momento, eu diria que a bancada organiza uma pauta de esperança, né? Porque durante os 4 anos resistimos contra os cortes, em especial no campo da educação, foi uma das áreas, juntamente com o meio ambiente, que mas foram atacadas pelo governo do Bolsonaro, do ponto de vista da perseguição, do ponto de vista ideológico, né? Eles cortaram inúmeros recursos dessas duas pastas, né? Da defesa do meio ambiente, do modelo mais sustentável de economia, e do outro lado, o ataque aos pesquisadores, professores, a toda a comunidade acadêmica, aos estudantes, né? Agora, no final do ano, nós assistimos aí quase 200 mil jovens, estudantes, ficarem em dificuldades financeiras, né? Não ter condição de cumprir seus compromissos, porque o governo Bolsonaro ele fez um sequestro nas contas das universidades, dos institutos federais e das instituições de fomento da pesquisa no Brasil. Portanto, sempre muita resistência, né? Lógico que junto com a sociedade civil organizada, nossas ações nos tribunais, nós garantimos a devolução e o pagamento, pelo menos, das bolsas, né, dos nossos estudantes do mestrado, do doutorado, pós-doutorado, estudantes da licenciatura, os bolsistas da residência médica, mas mesmo assim estamos ainda na luta para devolver os recursos de manutenção das universidades e dos institutos federais. E nós temos aí
a luta pela aprovação do Bolsa Família, que vai abrir espaço orçamentário para que o governo possa imediatamente devolver esses recursos, porque senão, Amanda, isso significará muitas demissões, paralisação do serviço nas universidades, nos institutos, e também não funcionamento da universidade no início do ano, do seu restaurante universitário, da moradia, das bolsas, né, de monitoria, das bolsas de trabalho para a nossa juventude que se encontra hoje dentro de um espaço educacional, do ensino tecnológico, do ensino superior. Então nós temos muitas lutas ainda pela frente. E eu acredito que a grande desafio agora, essa semana e a semana que vem, é sim aprovar a emenda constitucional do Bolsa Família e também o orçamento de 2023. E os nossos parlamentares também atuaram com muita força aí nas denúncias, né, líder? E o pedido, a exigência aí de punição. É que eu vou citar alguns escândalos de corrupção, que se não fosse a atuação das nossas bancadas, eles teriam passado. É sempre bom a gente lembrar aqui, a propina da vacina para a Covid-19, tratoraço, aquele escândalo do lobby do ouro no MEC também, né? Então esse trabalho aí investigativo, né, de exigência de punições, foi feito com muita veemência pelos parlamentares, né? Sim, foram mais de umas centenas de denúncias nos diversos tribunais. E eu diria que essas denúncias foram extremamente importantes para garantir a não escalada autoritária do governo Bolsonaro. E, ao mesmo tempo, esse conjunto de denúncias também garantiram, por exemplo, a compra das vacinas. E, ao mesmo tempo, impedimos que algumas políticas públicas fossem totalmente destruídas, né? Portanto, esta combinação, né, esse tripé de atuação por dentro do parlamento, nas ruas e nas redes, mas também recorrendo aos tribunais, ao Poder Judiciário, eu diria que essas ações combinadas foram fundamentais para que a democracia brasileira pudesse ser consolidada, né, reafirmada, tendo uma eleição livre, transparente, democrática. E aí, nosso grande líder, o maior líder talvez do mundo hoje, um líder popular, pudesse ganhar as eleições e virar a página dessa história muito triste, desse momento muito obscurantista, desse momento de muita desrespeito, né, de falta de empatia pelo país, pelo seu povo, falta de um projeto de nação. Então agora a bancada vai assumir, né, numa condição que é buscar a reconstrução do país, né, que ao mesmo tempo também pensar uma pauta de futuro. Então eu diria que nossa bancada, a partir do ano que vem, terá dois grandes desafios, né? O desafio de reconstruir, que é as ações imediatas, né, tirar o povo brasileiro do mapa da fome, tirar o povo da fome, né, garantir uma boa alimentação, 3 alimentações por dia para nossa gente, não deixar nenhuma criança dormir com fome, porque não é nada mais cruel que uma criança pedir alimento, tá passando fome, e ao mesmo tempo pensar uma agenda de futuro, ações complementares que possa consolidar o Brasil um grande projeto de nação. O senhor estava falando agora do maior líder mundial, aí, no caso, o presidente Lula, né, que também prova sua grandeza aí com um compromisso durante a campanha de trazer um Ministério dos Povos Originários. Olha só que coisa transformadora, e o mundo inteiro assistindo isso. Isso é muito importante, esse compromisso do presidente Lula com a preservação e também com o respeito aos direitos humanos, né? Os povos indígenas tão atacados nos últimos 4 anos, né? Ataques à dignidade, à vida, ao meio ambiente. E eu queria destacar aqui o projeto de lei que autoriza o garimpo, né, em terras indígenas. Eu queria também que o senhor comentasse essa luta, né, essa resistência aí da bancada contra esse projeto de lei, que é criminoso, né? Então, Amanda, o Brasil é um país que maior exportador de alimentos do mundo, né? Indiretamente, nós contribuímos para alimentar 1 bilhão de pessoas. Um país, para ser respeitado, primeiro, ele não pode alimentar 1 bilhão de pessoas e deixar dentro do seu país 60 milhões de pessoas passando fome. Então,
Isso é um contrassenso, evidente que é nobre alimentar o mundo, mas também é preciso olhar para dentro do país e a gente combinar essas ações. Segundo, evidente que nós temos que agregar valor, né? Não dá para o Brasil, para o nosso setor exportador, especialmente o agro, depender dos seus insumos, né? Nós assistimos aí a guerra da Ucrânia com a Rússia e a nossa dependência interna, né? A nossa dependência de insumos, a nossa dependência de produtos para o desenvolvimento de quase todos os setores da economia, mas nesse caso aqui da nossa agricultura. Uma nação que tenha segurança alimentar é uma nação forte. E para ter segurança alimentar é preciso ter um projeto de país. E aí tem tudo a ver com o que você está colocando aqui, que é o meio ambiente. O Brasil não pode, não deve e não pode aceitar em hipótese alguma que o nosso modelo econômico não esteja baseado numa nova transição ecológica ambiental, que não tenha bioeconomia, economia verde, economia do século XXI, como uma grande economia de futuro que vai fazer do nosso país um país respeitado com presença no mundo. E nesse sentido, o Ministério dos Povos Originários é fundamental. Eles são os guardiões desta grande pátria, que é a terra, que é a grande pátria de todos, que é a proteção do meio ambiente. É possível combinar um grande projeto nacional de desenvolvimento baseado na sustentabilidade. E é justamente preservando e não permitindo desmatamento, garimpo ilegal de terras, que nós vamos fazer o país ser respeitado e que nós podemos buscar ali o bioinsumos, trocar os agrotóxicos por insumos naturais, mais saudáveis, e que de fato vai consolidar a nossa presença internacional. Então, enganam aqueles que acham que o governo Bolsonaro e os seus radicais que atacavam o meio ambiente e que liberava 2 agrotóxicos por dia são aqueles que defendem um setor que é importante para o mundo, importante para o Brasil, que é a produção de alimentos. Enganam-se aqueles que acreditam nisso. Muito pelo contrário, eles são inimigos, né? Porque eles são inimigos da sustentabilidade, eles são inimigos da nossa grande casa, que é o nosso meio ambiente. Então, nesse sentido, nós estamos aqui firme. Eu acho que o governo do presidente Lula sinaliza positivamente ao criar esse Ministério dos Povos Originários. Tenho convicção que nós vamos ser um dos países, já somos um país que tem a melhor matriz energética, né? Nós estamos em uma potência, ar, vento e sol, hoje produz muita energia. Nós podemos ainda virar uma potência no biocombustível, como o etanol, né? Nós podemos também virar do potência no biodiesel. Nós temos aí, podemos virar potência de agregar valor no que nós exportamos hoje em grãos, mas transformar isso em proteína, seja proteína vegetal, proteína animal. Nós temos minérios raros que, combinada aí a sustentabilidade, nós podemos também produzir muita riqueza dentro dessa transição ecológica ambiental. Então, é fundamental esses ministérios. Ministério do Acompanhamento da Autoridade Climática, juntamente com o Ministério do Meio Ambiente, justamente com o Ministério do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar, juntamente com o Ministério da Agricultura, né, e Pecuária e Abastecimento, e juntamente com o Ministério dos Povos Originários. Essa transversalidade e o diálogo permanente desse ministério é que vai fazer o Brasil um Brasil do futuro. Gente, você que está chegando agora, a gente está conversando aqui com o líder do PT na Câmara, Reginaldo Lopes, que está fazendo um balanço aqui para o jornal PT Brasil da atuação da bancada do PT na Câmara dos Deputados em 2022. A Vera diz aqui: deputado Reginaldo Lopes, incrível sua luta, atuante há anos, em favor do povo brasileiro, parabéns e força. Josi Negreiros aqui também saudando a sua presença, deputado Alberto Quirone comentando: Reginaldo, muito atuante. Bom dia, deputado Reginaldo Lopes, nosso futuro ministro, resta saber em qual pasta. Manda um beijo aqui também a Josi Negreiros, atuação brilhante na Câmara. Paulo Roberto Carneiro, bom dia para o nosso grande deputado, esse me representa, saudações de carinho aqui para o nosso líder da bancada na Câmara. E outro assunto que merece destaque também nessa retrospectiva, líder, é essa pressão
pela mudança na política dos preços dos combustíveis e do gás de cozinha pela Petrobras, né, que sacrificou tanto o povo brasileiro. Eu queria que o senhor comentasse também a luta da bancada pela redução de preços. Então, Amanda, essa luta ela não está ainda totalmente concluída, né? É importante dizer que a nossa bancada não faltou o povo brasileiro e nós votamos pela diminuição dos impostos, né? Em especial daquele imposto que eu acho muito regressivo, que é muito indireto, que é o imposto sobre consumo. Não há nada mais injusto que um sistema tributário como o sistema brasileiro, que se a gente somar o imposto sobre a folha de pagamento, que é um imposto que incide no produto final, eu poderia dizer que o Brasil de mais de indireto, regressivo, injusto, aonde um cidadão que ganha um Bolsa Família de R$600 paga o mesmo percentual do que um cidadão que ganha bilhões e milhões de reais. E esses que ganham milhões e milhões nem pagam imposto, porque eles recebem lucros, dividendos e não são tributados. Então, nós temos... Tá dando uma travadinha. Produção, vou pedir para vocês ajustarem o áudio e a imagem do deputado. Daqui a pouco a gente volta, se tudo der certo. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Tem muita mensagem aqui. E a Josi Negreiros, que adora uma brincadeira, falou assim: Amanda, peça um palpite ao deputado sobre o jogo da Argentina e Croácia, do Brasil. Ele errou e eu não perdoei no Instagram. Fiz uma brincadeirinha com ele. Já ele volta aqui e a gente comenta também sobre esse e outros assuntos aqui também, né? O Alberto Quirone falou que fármacos e cosméticos podem ser produzidos na Amazônia e no Brasil também, né? Utilizando aí as nossas riquezas naturais sem degradar o meio ambiente. Ele sugere aqui também, como sempre, o plantio de árvores nativas para melhorar o clima no Brasil e no mundo, além da eliminação dos impostos sobre os produtos orgânicos para permitir a compra, né, desses alimentos e também que a população de baixa renda, né, as pessoas com menos dinheiro, tenham acesso à comida de verdade, à comida de qualidade. Também tem aqui a Josi Negreiros comentando que a gente tem muitos talentos, né? Ainda falando sobre a conversa com a Nádia Garcia, sobre a juventude brasileira, com capacidade e competência espalhadas pelo Brasil. São homens e mulheres que dedicam suas vidas ao povo, ao Brasil, nossa eterna gratidão. Muito bem, muito bom dia aqui também para o Luiz Pereira, que comenta aqui nosso trabalho. Livramento, conta para mim qual é seu nome, porque eu achei tão interessante esse seu nome aqui, sua identidade no YouTube, mas eu queria saber qual é seu nome também. Adelaide Carneiro, grande Flávio Dino, eu fico pensando nele no Senado, né, para garantir o voto em projetos a nosso favor, mas ela também está animada com a atuação dele aí, que, aliás, o atual ministro da Justiça não se manifestou ontem sobre os absurdos que aconteceram aqui na capital. Foi o futuro ministro que o fez, né? Ou seja, ainda bem que temos um governo aí prestes a tomar posse no dia 1º de janeiro, porque a gente viu que é abandono total. Pastora Gomes comentando: Lula, esse é o nosso presidente e agora é mesmo devidamente diplomado. Josi Negreiros, Clécio Dornelas também dando bom dia aqui para o deputado, Arnaldo Barros, Graça Mendes, né, que também está assustada aqui com as manifestações. Todo mundo se manifestando e pedindo justiça, né, pedindo reparação aqui, pedindo a punição dos culpados. E não é só de quem está na rua, também de quem financia esses atos aí que tentam tirar a liberdade dos outros. Eles falam tanto em liberdade, né? Mas quem estava ontem à noite no centro da cidade, ali na altura do setor hoteleiro também, ficou preso. Não pôde ir embora, não pôde sair, teve seus carros destruídos. Foi uma loucura. Foi uma loucura, fora a depredação do patrimônio público, né? Ônibus foram queimados também, então isso também tem que ser levado em consideração. Produção, tivemos algum sucesso com o deputado? Então eu vou passar, pessoal, vamos falar da posse? Vou passar lá para a festa da posse para eu contar para vocês também e falar um pouquinho de transição enquanto a gente ajusta aqui o deputado. Vamos lá? Música.
Eu vou começar falando do site de arrecadação aí para você contribuir com a festa da posse, já que o nosso presidente está diplomado. Agora o que nos resta é cuidar dessa grande festa aí no 1º de janeiro, porque o site aí para essa arrecadação já está no ar. A doação de cada um, de cada uma, vai ajudar no transporte e logística do grande público, no alojamento e acolhimento, na montagem da estrutura dos shows e atrações do Festival do Futuro e no reforço da segurança, né? Além das exibições culturais e muito mais que está sendo preparado aí para você curtir essa festa e comemorar muito no dia 1º de janeiro. Para doar é simples, rápido, seguro e totalmente online. Você pode acessar doe.pt.org.br e vai fazer ali, vai escolher a sua doação que começa em R$13 e termina ali em R$1.064. Você pode pagar com Pix, cartão de crédito ou boleto bancário, né? Vamos todo mundo fazer parte desse momento inesquecível e juntos, né? Proporcionar uma festa para o povo brasileiro aí, a maior festa popular que esse país já viu. Se você não puder fazer uma doação, você pode ajudar compartilhando esse link e trazendo mais pessoas para doar também e a gente fortalecer essa festa no dia 1º de janeiro. Então é doe.pt.org.br. E a gente tem aqui também um pouquinho mais sobre a diplomação de ontem. Eu quero saber se eu posso seguir aqui, produção. Posso, né? Então, nessa segunda-feira, como a gente comentou aqui logo no começo do nosso jornal, o presidente Lula e o vice-presidente eleito, Geraldo Alckmin, foram diplomados em cerimônia no Tribunal Superior Eleitoral em Brasília. O rito marca o fim do processo eleitoral e formaliza a vitória de Lula. Durante um discurso contundente, o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministro Alexandre de Moraes, afirmou que a justiça eleitoral garantiu estabilidade democrática durante as eleições de 2022 e combateu ataques ao Estado constitucional. Moraes ainda defendeu a confiabilidade das urnas eletrônicas e afirmou que autores, né, de ataques antidemocráticos, desinformação e ódio serão responsabilizados. A diplomação da chapa presidencial eleita, presidente Luiz Inácio Lula da Silva e vice-presidente Geraldo Alckmin, essa diplomação consiste no reconhecimento da lisura do pleito eleitoral e na legitimidade política conferida soberanamente pela maioria do povo brasileiro por meio do voto direto e secreto. A Justiça Eleitoral se preparou. Se preparou para garantir, com coragem e segurança, a transparência e lisura das eleições e a legitimação dos vencedores por meio da presente diplomação. Se preparou como faz há exatos 90 anos desde sua criação. A Justiça Eleitoral se preparou para combater com eficácia, eficiência e celeridade os ataques antidemocráticos ao Estado de Direito. E os covardes ataques e violências pessoais aos seus membros e de todo o Poder Judiciário. O Tribunal Superior Eleitoral abriu suas portas para instituições e organizações nacionais e internacionais. Ampliou todos os mecanismos de fiscalização e confiabilidade e possibilitou amplo acesso a todas as etapas do calendário eleitoral. E mais uma vez, como era de se esperar, ficou constatada a ausência de qualquer fraude, qualquer desvio ou mesmo qualquer problema. Jamais houve uma fraude constatada nas eleições realizadas por meio das urnas eletrônicas, verdadeiro motivo de orgulho e patrimônio nacional. Essa diplomação atesta a vitória plena e incontestável da democracia e do Estado de Direito contra os ataques antidemocráticos, contra a desinformação e contra o discurso de ódio proferidos por diversos grupos organizados, que já identificados, garanto, serão
integralmente responsabilizados para que isso não retorne nas próximas eleições. A Josi Negreiros comentando aqui, chorou muito de emoção com as palavras do presidente gigante e amoroso Lula na hora da sua diplomação. Foi difícil conter o choro mesmo, sem dúvida alguma. O Alberto Quirone está dizendo aqui, volta Reginaldo, a gente está ajustando ali, fazendo mais uma tentativa para trazer o deputado aqui de volta. Não se preocupem, viu? A gente quer muito. Olha aí, seu desejo é uma ordem, viu, Alberto Quirone, porque o deputado está de volta... Voltou, deputado? Está me ouvindo bem? Estou ouvindo, mano. Peço perdão, né, a você não, e todos os nossos internautas. Imagina, porque é internet isso, faz parte aqui do jogo. Então vamos seguindo aqui enquanto a gente consegue, né? Porque a vida remota nos permite muitas coisas, mas tem esses contratempos, não tem problema nenhum. Eu queria falar, já que o senhor estava falando que essa vitória, né, contra o aumento de preços mais justos para gás e gasolina não está concluída, eu queria falar de uma que foi até o fim, né? A gente conseguiu evitar a privatização dos Correios, a gente não pode deixar de falar disso, que é patrimônio público, né? Mesmo com tanta pressão e ataque, eu queria saber como é que foi essa batalha na Câmara dos Deputados, no Congresso de modo geral, contra a tentativa de entregar esse patrimônio tão importante que são os Correios. Então, Armanda, só para concluir, nós vamos ter aí um grande desafio, né? Porque a cadeia dos derivados de combustíveis, né? Óleo e gás, é uma cadeia muito longa e interfere na vida de toda a sociedade brasileira. Então, é uma grande missão do presidente Lula, é evidente, buscar o ponto de equilíbrio, né? Dos preços derivados de combustíveis e, ao mesmo tempo, voltar a fazer da Petrobras uma empresa, a gente fala, verticalizada, né? Do poço ao posto, né? E desenvolver uma nova matriz energética e, ao mesmo tempo, praticar um preço justo, né? Ser autossuficiente no refino, desmontaram as refinarias, né? Para justificar a abertura para 400 empresas importadoras de combustíveis e derivados, pararam de produzir diesel, então nós temos aí, tem produzido muito pouco gás, então nós temos aí grandes desafios, e uma refinaria demora aí 8 anos, 5 anos para ser concluída, então nós temos um enorme desafio, eu tenho certeza que esta ação de voltar a ser autossuficiente no refino e na produção, é um grande desafio que o presidente Lula vai conseguir mais uma vez chegar a refinar mais de 100%, como ele fez em 2008, 2009, além de descobrir o pré-sal. Então, a luta, né, pelas empresas públicas teve aí a presença de vários deputados e deputadas, né? Nós conseguimos manter uma empresa como os Correios, que, na verdade, é a empresa mais amada do Brasil, com maior credibilidade, e ela é fundamental, porque um país continental como o Brasil, uma empresa de logística, é uma empresa extremamente importante para o projeto de nação, para a integração nacional. E ela pode, evidentemente, ser modernizada, os Correios, dentro do século XXI, e ocupar aí grandes tarefas para consolidar a integração nacional e o desenvolvimento do país, né? Então, eu estou muito esperançoso. Foi uma grande resistência, resistimos, e agora nós temos que fazer a reconstrução e a valorização desta empresa que é tão importante para o povo brasileiro. Com certeza. E também na defesa da cultura, a gente teve aí um capítulo à parte, né? Que foi o primeira classe profissional a parar e a última a voltar a trabalhar por conta da pandemia foram os trabalhadores, os profissionais da cultura, né? Então o parlamento, o congresso, as bancadas, né, de oposição principalmente garantiram aí grandes vitórias, e aí que eu vou citar a aprovação das leis e derrubadas de vetos, porque ainda teve isso, né? Além de aprovar a lei, ainda teve que derrubar veto. A gente acompanhou aqui, transmitiu a luta de vocês na Câmara e no Senado, das leis Aldir Blanc II e Paulo Gustavo, né? E eu queria que o senhor falasse desse tempo de trevas para o setor cultural e também um pouquinho do futuro, né? Porque a gente vai ter a volta do Ministério da Cultura, a volta da valorização
da cultura brasileira? O presidente Lula já anunciou, né, a recriação do Ministério da Cultura. Tem um projeto fantástico que o presidente Lula fez, que são os pontos, né, de cultura, potencializa as diversas manifestações culturais, os artistas, os fazedores de cultura do nosso país. E com a lei Aldir Blanc e também a lei Paulo Gustavo, nós vamos ainda democratizar muito mais, né, a cultura popular do nosso país. Então, você lembrou muito bem, além de garantir uma renda para a nossa classe artística, mas também para garantir recursos descentralizados do município para os estados, que foram iniciativas do nosso partido, da bancada do Partido dos Trabalhadores, foi necessária ainda muita luta, né? Luta para derrubar os vetos, né, no Congresso Nacional, depois luta também no Supremo Tribunal Federal para liberar os recursos. Agora nós estamos novamente no Supremo Tribunal Federal, junto com a ministra Carmen Lúcia, para preservar os 3,8 bilhões da Lei Aldir Blanc II, para que possa não ser desviado esses recursos e serem aplicados corretamente na cultura e no povo brasileiro. Então, muitas lutas importantes. Se o senhor me permitir, já nesse finalzinho aí de 2022, que é a aprovação da PEC do Bolsa Família na Câmara, né? Passou pelo Senado, da CCJ, duas votações expressivas também na Casa, e o texto deve ser votado ainda essa semana. Eu queria que o senhor falasse da expectativa para o prazo de votação desse texto, apreciação desse texto na Câmara, e também como é que os parlamentares estão, se os parlamentares, de modo geral, estão convencidos aí da importância da PEC para a recomposição do orçamento do ano que vem. É fundamental para o povo brasileiro a aprovação da PEC do Bolsa Família. Primeiro, porque, de fato, é uma demanda da sociedade brasileira, é um compromisso do presidente Lula, mas os dois candidatos do segundo turno, eles defenderam o Bolsa Família de R$600. E todos os deputados, deputadas, senadores e senadoras também defenderam nas suas campanhas o programa permanente de R$600 para as famílias, e o presidente Lula defendeu na lógica de interromper, interditar o ciclo da pobreza e da desigualdade, R$150 para os filhos das mães do Bolsa Família menores de 6 anos. É fundamental esta renda complementar. Nesse sentido, há uma sensibilidade do conjunto dos deputados e das deputadas, né? Além do Bolsa Família, é bom lembrar que nós precisamos abrir um espaço orçamentário para a gente, de fato, manter as políticas públicas no campo da saúde, da educação, da assistência social, do combate à fome, da valorização do salário mínimo. Hoje, por exemplo, no programa que eu acho que é complementar o enfrentamento à desigualdade, à miséria, Minha Casa, Minha Vida, ou seja, garantir um porto seguro para as famílias, o dinheiro que tem não compra nem a tinta para pintar a casa de verde e amarelo, menos ainda construir casas. Então, nós queremos colocar recurso na moradia popular, na construção. Também não tem dinheiro, eu vi a nossa companheira da Secretaria Nacional de Juventude falando muito bem, não tem dinheiro para comprar sequer uma van, não tem dinheiro para transporte escolar, não tem dinheiro para alimentar as crianças nas escolas, são 50 milhões de estudantes, não tem dinheiro para remédio na farmácia popular, não tem dinheiro para a valorização do salário mínimo, não tem dinheiro para a escola em tempo integral, não tem dinheiro para o SUS, para o Sistema Único de Saúde. Então, evidente que o Bolsonaro, ele mandou uma lei orçamentária para o Congresso Nacional, que é um fake news, que, na verdade, ele usou a lógica de ampliar as despesas obrigatórias e não mandou recursos para investimentos e nenhum recurso para custeio. Então, você pode até pagar um médico, mas não vai pagar a rádio e a quimioterapia no enfrentamento ao câncer. Você pode até pagar o professor, mas não paga a alimentação escolar e nem a chegada do aluno até a escola. Então, é mentira o que foi enviado para a Câmara dos Deputados por causa da lei de teto de gastos. E nós, da oposição, votamos contra a emenda constitucional 95, denunciamos que era um instrumento fiscal inviável,
que ia penalizar as políticas públicas e os mais pobres, e nesse sentido, eles que defenderam sempre esse instrumento fiscal, eles quebraram esse instrumento fiscal em 4 anos, 5 vezes, e para fechar o governo do Bolsonaro, para pagar aposentado, para devolver o dinheiro para as universidades, para pagar a bolsa dos estudantes, eles terão que quebrar pela 6ª vez a lei de teto de gasto. E nós concordamos, porque nós não queremos inviabilizar o Estado brasileiro. Então, nós vamos, sim, inclusive na Bolsa Família, na PEC Bolsa Família, antecipar as receitas extraordinárias, 6,5% apenas dessas receitas extraordinárias, para fechar o ano do governo Bolsonaro no ano de 22. Então, isso comprova que nós precisamos de uma nova âncora fiscal que tenha credibilidade, que tenha confiança, né, que tenha sustentabilidade, porque não adianta, se não tem sustentabilidade, se todo ano você tem que pedir autorização legislativa para não cumprir a lei fiscal, isso não dá à sociedade brasileira e nem à economia aquilo que é fundamental para atrair investimentos privados interno ou externo, que é essa previsibilidade, que é essa credibilidade. Então, nesse sentido, nós vamos construir esses próximos um ano, junto com o nosso ministro da Fazenda, o ministro Fernando Haddad, junto com o presidente Lula, uma nova proposta de âncora fiscal para o país, mais moderna, mais atualizada, que possa ter, junto com a estabilidade fiscal, a estabilidade econômica, também algumas metas de responsabilidade social, como eliminar a miséria, a fome, avançar em taxas de diminuição da desigualdade, universalizar a escola em tempo integral e outras metas sociais. Deputado, eu agradeço muito, líder da bancada do PT na Câmara, Reginaldo Lopes, muito obrigada pelo tempo aqui com a gente. Eu sei que a agenda está agitada aí, semana de votação. Te desejo um ótimo dia, sucesso aí nos trabalhos da bancada também. A gente vai acompanhando e volte sempre que quiser para a gente falar também da atuação das nossas bancadas. Bom dia. Bom dia, eu que agradeço. Forte abraço e vamos juntos nesse sonho de reconstruir o Brasil e fazer um país do tamanho do sonho de todos os brasileiros e brasileiras, junto com o nosso maior líder, Luiz Inácio Lula da Silva. Vamos juntos. Obrigada, um abraço, deputado. Muito bom, gente. Você que perdeu esse papo com o Reginaldo Lopes, líder da bancada do PT na Câmara, por favor, volte aqui na TV PT. O Alberto Quirone, que estava falando, volta, Reginaldo, não pôde continuar aqui com a gente. Mas ele vai poder assistir gravado depois. E se você gosta mais ali de ouvir e não de assistir, tem também podcast. Logo mais, logo menos, o Superlud 1 vai colocar no ar aqui nas plataformas da Rádio PT para você acompanhar também e compartilhar, né, gente? A gente não só acompanha, como a gente compartilha, a gente multiplica o nosso conteúdo e convida mais gente. Agora, vamos dar aquele cavalo de pau e vamos voltar de novo para a diplomação, falar agora da repercussão nas redes sociais, né, de governadores e parlamentares do PT que comentaram também a diplomação do presidente Lula. O governador eleito da Bahia, Jerônimo Rodrigues, disse: como não se emocionar? Um dia que ficará marcado na história e nos nossos corações. Esse diploma é de todo o povo brasileiro, presidente Lula, que espera a sua posse para unir e reconstruir o nosso Brasil. Tá aí a bela mensagem do Jerônimo Rodrigues, eleito governador da Bahia. Já a governadora reeleita do Rio Grande do Norte, Fátima Bezerra, afirmou: o presidente Lula, que por tantas vezes foi acusado de não ter um diploma superior, hoje está sendo diplomado pela 3ª vez como presidente da República. É histórico, emocionante. O Paulo Rocha, nosso líder lá no Senado, senador pelo PT do Pará, ele disse o seguinte, ele fez uma referência à fala do discurso de Lula, né, na cerimônia de diplomação, e ao dizer: quem passou o que eu passei nesses últimos anos, estar aqui agora é a certeza de que Deus existe. Paulo Rocha concluiu a postagem no Twitter dizendo: em diplomação tão emocionante do que a de 20 anos atrás. Agora só falta subir a rampa do Palácio do Planalto, logo ali no dia 1º de janeiro. O senador Paulo Paim, do PT do Rio Grande do Sul, também comemorou, dizendo que foi uma bela cerimônia de diplomação no TSE. Viva a democracia! Agora Lula e Alckmin tomam posse dia 1º. Vamos reerguer o Brasil, fazê-lo a casa de todos os brasileiros.
acolher os que aqui chegam para viver. Vamos transformá-lo em esperança, dignidade e amor. A gente tem também aqui a manifestação do deputado Bongás, do PT do Rio Grande do Sul. Ele disse: o Lula chorou logo após receber o terceiro diploma de presidente da República. Ele chora e nós que fizemos a vigília do Lula livre, quando prenderam injustamente, que conhecemos seu enorme coração, que testemunhamos sua imensa coragem, choramos com ele, agora de felicidade. E foi muito lindo isso. Porque quando o Lula entrou ontem no plenário do TSE para a diplomação, o pessoal que estava lá na plateia, né, repetiu diversas vezes: boa tarde, presidente Lula, boa tarde, presidente Lula. Então o Lula já chegou assim, todo trabalhado na emoção, porque ele lembrou, né, dos dias, muitos dias lá de encarceramento na Polícia Federal em Curitiba, quando o pessoal da vigília Lula Livre dava bom dia, boa tarde, boa noite para o Lula, todo mundo junto ali para ele poder escutar lá de dentro do prédio. Realmente foi de arrepiar esse momento. E hoje, né, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva e a coordenadora de articulação política, Gleisi Hoffmann, participam de reunião do Conselho de Participação Social do Gabinete de Transição. A gente falou desse conselho aqui na semana passada. Essa reunião estava prevista para iniciar agora às 10 da manhã. Acho que está com um pequeno atraso, mas vai ter a reunião ainda. A gente vai cobrindo aqui, vai passando as atualizações para vocês. Logo mais às 14h30, eles vão participar junto com o vice-presidente eleito, Geraldo Alckmin, e o coordenador dos grupos técnicos, Aloysio Mercadante, do evento de encerramento dos trabalhos realizados pelos integrantes dos grupos técnicos, que vai acontecer lá no CCBB. Esse evento vai ser transmitido pelas redes do presidente Lula e também pela Rede Povo de Comunicação, então fique aqui ligadinho na TVPT. Às 18h30, Fernando Haddad vai conceder uma entrevista coletiva, que será a primeira dele, né, após ele ter o nome formalizado como futuro ministro da Fazenda. Tudo isso você acompanha aqui na Rede Povo de Comunicação. Vou repetir os nossos canais aqui, hein? Nas redes sociais, todas elas, sem exceção, @PTBrasil. Tem a TVPT aqui no YouTube, tem a gente também no Facebook, né, com imagens, também a retransmissão do que é transmitido aqui no YouTube. Temos radio.pt.org.br, a nossa querida Rádio PT também, nosso portal de notícias na web, pt.org.br. Então você está cercado pelo PT de todos os lados. Fique com a gente, acompanhe o nosso conteúdo. E eu me despeço de você desejando uma ótima terça-feira, agradecendo muito a sua companhia, a sua sintonia e a sua participação. E você acompanha agora, como prometido, o discurso na íntegra do presidente Lula na cerimônia de diplomação lá no Tribunal Superior Eleitoral. Um beijo e até amanhã. Eu gostaria de cumprimentar o presidente e o vice-presidente do Tribunal Superior Eleitoral, o ministro Alexandre de Moraes e o ministro Ricardo Lewandowski, em nome de quem cumprimento os ministros do TSE que participam dessa sessão solene de diplomação. Quero cumprimentar a minha querida esposa Janja, quero cumprimentar o companheiro Geraldo Alckmin e a sua esposa, Lu Alckmin. Quero cumprimentar o presidente do Senado Federal, o senador Rodrigo Pacheco, por intermédio de quem cumprimento os senadores presentes. Quero cumprimentar o presidente da Câmara dos Deputados, deputado Arthur Lira, por meio de quem cumprimento todos os deputados federais, presidenta do Supremo Tribunal Federal, ministra Rosa Weber, por intermédio de quem cumprimento os ministros da Corte. Minha querida presidenta Dilma Rousseff, meu querido presidente José Sarney, senhoras e senhores chefes de missões diplomáticas, ministros de Estado já indicados, companheiro Rui Costa, companheiro Flávio Dino, companheiro José Múcio Monteiro, companheiro Mauro Vieira e companheiro Fernando Haddad, quero cumprimentar o Procurador-Geral da República, Augusto Aras. Quero cumprimentar as senhoras e os senhores governadores. Quero cumprimentar as senhoras e os senhores presidentes dos tribunais superiores, presidente do Conselho Federal da OAB, Beto Simonetti, senhoras e senhores.
antes de falar o que está escrito no meu discurso, eu queria, companheira Dilma, companheiro José Sarney, companheiros deputados, senadores, governadores, ministros, juízes, companheiros que participaram da vigília em Curitiba, companheiro dirigente partidário, companheira Gleisi Hoffmann, em nome do meu partido, eu quero que vocês saibam que esse diploma que eu recebi não é um diploma do Lula presidente, é um diploma de uma parcela significativa do povo que reconquistou o direito de viver em democracia nesse país. Vocês ganharam esse diploma. Em primeiro lugar, quero agradecer ao povo brasileiro pela honra de presidir pela terceira vez do Brasil. Na minha primeira diplomação, em 2002, lembrei da ousadia do povo brasileiro em conceder para alguém tantas vezes questionado por não ter diploma universitário, o diploma. Quero pedir desculpas a vocês pela emoção, porque quem passou o que eu passei nesses últimos anos está aqui agora. É a certeza de que Deus existe e de que o povo brasileiro é maior do que qualquer pessoa que tentava habitar nesse país. Eu sei o quanto custou, não apenas a mim, quanto custou ao povo brasileiro essa espera para que a gente pudesse reconquistar a democracia nesse país. Reafirmo hoje que farei todos os esforços para, juntamente com meu querido companheiro Geraldo Alckmin, cumprir o compromisso que assumi não apenas durante a campanha, mas ao longo de toda uma vida, fazer do Brasil um país mais desenvolvido e mais justo, com a garantia de dignidade e qualidade de vida para todos os brasileiros, sobretudo para as pessoas mais necessitadas. Quero dizer que, muito mais que a cerimônia de diplomação de um presidente eleito, essa é a celebração da verdadeira democracia. Poucas vezes na história recente deste país, a democracia esteve tão ameaçada. Poucas vezes na nossa história a vontade popular foi tão colocada à prova e teve que vencer todos os obstáculos para, enfim, ser ouvida. A democracia não nasce por geração espontânea. Ela precisa ser semeada, cultivada, cuidado com muito carinho por cada um e a cada dia, para que a colheita seja generosa para todos. Mas, além de semeada, cultivada e cuidada com muito carinho, a democracia precisa ser todos os dias defendida daqueles que tentam, a qualquer custo, sujeitá-la a seus interesses financeiros e ambições de poder. Felizmente, não faltou quem defendesse, nesse momento tão grave, a nossa democracia. Além da sabedoria do povo brasileiro, que escolheu o amor em vez do ódio, a verdade em vez da mentira e a democracia em vez do arbítrio, quero destacar a coragem do Supremo Tribunal Federal, do Tribunal Superior Eleitoral. Que enfrentaram toda sorte de ofensas, ameaças e agressões para fazer valer a soberania do voto popular. Cumprimento a cada ministro e a cada ministra do STF e do TSE pela firmeza na defesa da democracia e da lisura do processo eleitoral nesses tempos tão difíceis.
A história há de reconhecer sua coerência e a fidelidade à Constituição. Esta não foi uma eleição entre candidatos de partidos políticos com programa distinto. Foi a disputa entre duas visões de mundo de governo. De um lado, o projeto de reconstrução do país, com ampla participação popular. De outro lado, um projeto de destruição do país, ancorado no poder econômico e numa indústria de mentiras e calúnias jamais vista ao longo da nossa história. Não foram poucas as tentativas de sufocar a voz do povo e a democracia. Os inimigos da democracia lançaram dúvidas sobre as urnas eletrônicas, cuja confiabilidade é reconhecida há muito tempo em todo o mundo. Ameaçaram as instituições, criaram obstáculos de última hora para que eleitores fossem impedidos de chegar aos seus locais de votação. Tentaram comprar o voto dos eleitores com falsas promessas e dinheiro farto desviado do orçamento público. Intimidaram os mais vulneráveis com ameaças de suspensão de benefícios e os trabalhadores com o risco de demissão sumária caso contrariassem os interesses de seus empregadores. Quando se esperava um debate político e democrático, a nação foi envenenada com mentiras produzidas no submundo das redes sociais. Eles semearam a mentira e o ódio, e o país colheu uma violência política que só se viu nas páginas mais tristes da nossa história. E, no entanto, a democracia venceu. O resultado dessas eleições não foi apenas a vitória de um candidato ou de um partido. Tive o privilégio de ser apoiado por uma frente de 12 partidos no primeiro turno, e aos quais se somaram mais 2 partidos no segundo turno. Uma verdadeira frente ampla contra o autoritarismo, que hoje, na transição de governo, se amplia para outras legendas e fortalece o protagonismo de trabalhadores, empresários, artistas, intelectuais, cientistas e lideranças dos mais diversos e combativos movimentos populares deste país. Tenho consciência de que essa frente se formou em torno de um firme compromisso à defesa da democracia, que é a origem da minha luta e o destino desse país. Nestas semanas em que o gabinete de transição vem escrutinando a realidade atual do país, tomamos conhecimento do deliberado processo de desmonte das políticas públicas e dos instrumentos de desenvolvimento levado a cabo por um governo de destruição nacional. Soma-se a esse legado perverso, que recai principalmente sobre a população mais necessitada, o ataque sistemático às instituições democráticas. Mas as ameaças à democracia que enfrentamos e ainda veremos de enfrentar não são características exclusivas do nosso país. A democracia enfrenta um imenso desafio ao redor do planeta, talvez maior do que no período da Segunda Guerra Mundial. Na América Latina, na Europa e nos Estados Unidos, os inimigos da democracia se organizam e se movimentam. Usam e abusam dos mecanismos de manipulações e mentiras disponibilizados por plataformas digitais que atuam de maneira gananciosa e absolutamente irresponsável. A máquina de ataque da democracia não tem pátria e nem fronteiras. O combate, portanto, precisa ser dar mais trincheiras de governança global por meio de tecnologias avançadas e de uma legislação internacional mais dura e mais eficiente. Que fique bem claro, jamais renunciaremos à defesa intransigente da liberdade de expressão, mas defenderemos até o fim o livre acesso à informação de qualidade, sem mentiras e sem manipulações que levam ao ódio e à violência política. Nossa missão é fortalecer a democracia entre nós, no Brasil, em nossas relações multilaterais. A importância do Brasil nesse cenário global é inegável. E foi essa razão que os olhos do mundo se voltaram para ver o nosso processo eleitoral.
Precisamos de instituições fortes e representativas. Precisamos de harmonia entre os poderes, com um eficiente sistema de pesos e contrapesos que inibe qualquer aventura eleitoral ou autoritária. Precisamos de coragem. É necessário tirar uma lição desse período recente em nosso país e dos abusos cometidos no processo eleitoral para nunca mais esquecermos, para nunca mais, para que nunca mais isso aconteça. Democracia, por definição, é o governo do povo, por meio da eleição de seus representantes. Mas precisamos ir além dos dicionários. O povo quer mais do que simplesmente eleger seus representantes. O povo quer participação ativa nas decisões dos governos. É preciso entender que a democracia é muito mais do que um direito de se manifestar livremente contra a fome, o desemprego, a falta de saúde, a educação, segurança, moradia. Democracia é ter alimentação de qualidade, é ter emprego, saúde, educação, segurança e moradia. Quanto maior a participação popular, maior o entendimento da necessidade de defender a democracia daqueles que se valem dela como atalho para chegar ao poder e instaurar o autoritarismo. A democracia só tem sentido e será defendida pelo povo na medida em que promover, de fato, a qualidade de direitos e oportunidade para todos e todas, independentemente da classe social ou crença religiosa, orientação sexual. É com o compromisso de construir um verdadeiro Estado democrático, garantir a normalidade institucional e lutar contra todas as formas de injustiça que recebo pela terceira vez o diploma de presidente eleito do Brasil em nome da liberdade, da dignidade e da felicidade do povo brasileiro. Muito obrigado. Aplausos.